viram. O tio do Boca tá morrendo, viado. Caiu com vocês aí? Pera, tem muita gente aqui na casa. Não tenho nem coragem de subir, pra você ter noção de como é que tá estranho. Caralho, matei um aqui na cagada com a Sônia, cara. Não tem jeito que eu desistir. A habilidade tá enquanto sim, estamos dominando aqui. Ó, tá tiltando, dando tiro no seu. Viado, eu imploro, não me mata não, viado, na moral. Aí é o Psyche aí, ó. Você matou o Psyche? Vou espiar. Alguém matou o Psyche aí. Fui eu, fui eu. Caiu direto, viado. Caiu direto, ele caiu. Mas em cima tem gente. Em cima da casa tem gente. Tá pilando nós já, filho. Acabou com o Psyche. Nobu, um tiro. Caralho, Serol, um tiro um. Nobu, não dá pra subir. Acabou bala, acabou tudo. Quer fazer a boa aqui comigo, ó? Sobe aqui na minha cabeça. Tem um aqui na janela, ó. Tem 55 em um aqui, pô. Gente vindo já de... Bandidinho. Pula, pula, pula. Matei um aqui. Cadê a mulherzinha safada? Tá aqui, ó, comigo. Matei um doente. Ai! Boca tiltou e fechou a live, só pra avisar, rapaziada. Boca tiltou e fechou a live? Aham, morreu. Ele fechou o pulsarão, ele. Ele morreu em clock aqui? Morreu. Ele tava em clock também? Aí, ó, caralho. Serol, pega contigo. Isso aí em cima, Serol. Puxaram o Serol, gente. Tomei lá de cima, me fudi. Tá falando lá de cima. Instantâneo, voltou caro, voltou caro, já volta lá. Não, não, eu morro, eu cabo o meu freio. Não gosto de jogar falido. Vocês viram como que é foda telar, chat. Viram como que é foda. Ah. A gente joga sendo telado o dia inteiro. Quando a gente tela um time, o time tilta. Sem jogo. Imagina, você tá jogar comigo, sendo telado 24 horas pra todo mundo. Muito peito no Bruno. Louco. Pior que já abriram o barracão daqui. Bom, que a gente vai no próximo, pô. Próximo, Next Station. Jesus. Station Win, Station Win. Caralho, a tropa hoje vai comer. Jesus, parei de ler o chat. Vixe, que isso, não. E aí, Danilo da RJ, tá, salve, meu mano. Lá na loja, no Bruno. Tá do gelo aí, guri? Tá no gelo ele. Me rushou. Tomou 2 capas já, tá na merda, 10 de vida. Ele tem um nas costas. O Lucas Fernandes. Caralho, abriram aqui o barracão, deixaram um monte de bagulho vermelho aqui, Serol. Pera aí, Lucas. Oi? Scar 3? Deixaram uma Scar 3 aqui. Na minha frente, no Bruno, aqui na cerca, aqui na cerca, na minha frente. Um deu a volta e tem um parado na minha frente, na árvore. Tem um aí contigo, na direita. Lucas. Esse aí, tá aí na cerca. Me guarda pra mim ela aí, ô, Rush. Tá os dois pra cá. É os dois? Tô dando a volta aqui, no Bruno. Vou pra minha M60. Que ódio. Ruxa, louco. Pega ele, goleira. Boa. Aqui, gorila. Peguei. Matei. Boa, moleque. Pra cima. Virei, Sônia. E eu não tenho bagulho pra se rilar. Peraí, bora. Tem dois KZL. Tem dois KZL. É o Racha, velho. Vocês têm loja ou alguma coisa pra me comprar? Ih, vende carro direto em mim. Vende carro direto em mim. Eles estão longe. Eu dei 1 milhão de capa no Racha. Chegando no meu corpo. Viado, Racha não tá morre. Já dei mais 3 capas nele, velho. Tá rilando. Vem bolado. Pega bolado. E dá pra me salvar, tá? O Racha tá no meu corpo. Atropelei Racha, caralho. Clica, porra. Clica aí. Eu fudei, ele deve a bola, salvar. Bola lá em cima. Não, filho, ele mata de cima não. Vem aqui. O Racha que deixou o Serol. Atropelei ele, dei muito peito nele, Serol. Eu vi camarote. Caralho, viado. E aí, Rachicha? Viado, sem sacanagem, eu dei uns 7 capas no Racha nessa trocação e ele não morria, viado. Caralho, contou, Serol. Não contou? Atropelei ele 80 não, de não dano. Tô olhando aqui. Que isso, viado? Como assim? Tô aqui pra dentro, viado. Como assim? Caralho, que alegria, mano. Mano, nem ferrando. Que essa que é a última do terceiro? Ali é o Gulira. É, a última. Pra cima, homem. Fez a boa. Timinha, 3/3 pra tropa. Fica assim, ó. É, hoje a gente veio foda. Time em mim. 3/3.
Time. A caça é um timão. Voa comigo. Eu já sei 80. Vou mirar no coco, no coco. Tem aqui sozinho. Vem cá, que eu tenho o que você quer. Pegou? 31, já sei 80. Esse aí é muito peito. Ai, pegou. Boa, caralho. Ah, vai. Vai com essa troga pra casa do caralho. Moleque, esse da árvore ele abriu, ele tomou só um pinico. Dois Alpes. Good, tipo. Mostrei pra ele que a 12x3 chip é mais forte. Mano, o quantas canoas faz uma arca, você mostrou pra ele, homem. Eu fiz a mesma coisa, filho. Cara de troga me deitou, virei Sônia, babalzada, toma. Só babalzada. E o drone? Lança drone? Eu cacei, mas não tem, não. Eu não revo. Deus, cara. Joguei três aí, relaxa. Trocação, tô matando. Vendo gelo aqui, onde eu marquei. Mano, salvaram o Racha, viado, porque o Racha acabou de morrer. Vem cá, Serol. Qual foi? Lançador aqui, ó. Os caras dando tiro lá. Tem um lá embaixo. Lá embaixo. Da árvore ou do gelo de trás? Não, o do... Da frente. Vamos pra cá, vou aqui ver esse amigo. Rebenta. Eu tô de AC-80, irmão. Venha cá, minha amigo. Ele deitou aqui. Ai, errei, viado. Que inferno. Da casa. Ele vai pela janela. Ele tá trancando a janela, velho. Olha aqui comigo aqui. Ele vai cozinhar aí dentro, mano. Lacrei a casa. Olha o cocão dele. Caralho, mó cocão. A casa tá lacrada, mano. É lacra. Vou lacrar ele. Tá fechei. Viado, ele tá nessa janelinha aqui? É. Aí, desesperado, tá quebrando tudo. Calma aí, tô fazendo mais gelo aqui. Faz o outro lado aqui, rapaziada. Vamos fazer uma barreira forte aqui. Pulou. Ele tá largando o aço. Não, sai, toma, para, toma. Para, doente. Que toma o teu cu, pô. Deixa o cara vivo, doente. Toma. Porra, toma. Eu tô mantendo a move, pô. Não pode manter a move. Cara doente, velho. Toma. Caralho, o cara aí tá. Ô, virei sua, me matou. Salva não, deixa aí, deixa ele se fudendo. Thanks. Pula por cima. Filha da puta! Vai dar pé, viado, desgraçado. Ia ser um bom, ia ficar puto, viado. Pula. Caralho, obrigado. Aí, virou, amansou. Calma. Que isso, viado. O bicho tá doidão, mano. Olha ele aqui, ó. Mansinho. Agora dá pra até chegar. Dá até fazer um carinho dele aqui, ó. Aí, ó. Adotamos, pô. Dá até pra fazer carinho. Neném. É isso, pô. Aí, ó. Caralho. Pede pra deixar o like aí, ô Teodoro. Fala aí. Manda a movimentação aí, meu mano. Manda a movimentação do rock aí pra nós ver, ó. X1 Gurira. Ah, não. Não quero X1, viado. Gurila, X1 com ele, viado. Ah, não. Eu quero ver. Eu quero ver X1 com ele. Todo mundo se mata, time. Todo mundo se mata, time. Pro cara, viado. O cara tá de capa 1 aqui, ó. Calma. Deixa ele Hulk aqui, Gurila. Espera aí, Gurila. Espera aí que ele vai ficar Hulk e você vai se fuder, Gurila. Morre pro gás, time. Mano, ele tá de trogrossona, pô. Trogrossona. Por que você foi só cobaia dessa desgraça? Você é o melhor do momento, Gurira. Não! É agora, mano. Bota gelo e bate panela, bota gelo, Gurira. Gelo e bate panela, Gurira. Bate panela, ele tá luteando ele, calma. Bota gelo, Gurira. Ixi, começou. Calma. Lá vai, Gurila. Vai avançando. Meteu uma move ali na pela pata, Gurila. Vai dando dois doze. Dois peitão, sem ficar nervoso, Gurila. Meteu-lhe a move, deixando o adversário muito confuso. Deu mais dois, 13-13. O colete tá miado. Gurila botou no porradão de SVD, não conseguiu. Gurila vai atacar o chinelo. Cara doente, viado. Meu Deus, viado. Oh, viado, ele deu uma lapazada de chinela, viado. Que chinelada não, da porra. Viado, ele deu uma chinela no cara que eu nunca vi na vida. Olha lá, agora ele vai morrer, ó. Você não acerta a outra, não, Gurila. Vai morrer, Gurila. Bicho cagão do caralho. Nota 10 barra 10 pra você. Viado. Ô, Gurila, se eu finalizo o cara ali pra sair bonito, tá ligado? Ficou feião o final, mano. Era pra ter errado na chinela.